panela de pressão aí, Thiago. Cada coisa pequena fica é um turbilhão de sentimentos. Se você ganhasse o Idols, o que, que você faria com R$500.000? Boa parte do dinheiro é para carreira, mas algumas coisas, sempre tem algumas coisas, né, para melhorar, mas a carreira é fundamental. O que, que você preparou? É a música da Paula Fernandes. Eu esqueci qual. Ai, que vergonha. Eu quero ser pra você. Beijar e... A lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver, e a cada novo sorriso teu, ser feliz por amar você. Yeah. Eu quero ser pra você. Perdão. Não, mas peraí, pô. Agora pode continua um pouco aí pra gente ver um pouco do refrão, pra ver se melhora um pouco a situação. Dessa aí mesmo, em português. Eu quero ser pra você. É, do começo, tem que ser pra poder sentir energia. A lua iluminando o sol, quero acordar todo dia, pra te fazer todo o meu amor, eu quero ser pra você. Mas vocês têm que reparar na interpretação também, não é só cantar, tem o lance todo. E a cada novo sorriso teu. Olha lá, a mão. Ser feliz por amar você, eu quero ser pra você. Eu quero ser pra você, pra você. O que mais você tem aí dentro do baú aí, pra ver se convence? Posso falar da tarde que cai, e aos poucos deixa ver no céu a lua, que o dia eu te dei pra brilhar. Por onde você for, me queira bem, durma bem, meu amor. Me queira bem, durma bem, meu amor. Seu pai, o que acha disso, seu pai, assim, quando você canta? Apoia. Apoia. E inglês, o que você preparou pra gente de inglês? In Older Man. Opa, agora pode ser que o negócio vai mudar, hein? Presta atenção, fa. Hey, oh, ain't on the man, can't stand up next to you. Ain't on the man, on the plane, that's what you do. Foi embora?